gravar, usa lá. Bora? Oi, na fuga. Logo, senão não quer chegar. E aí, Galote? Bora que o Marconi dá e jogar no ginásio ainda hoje. O Hernandes? Eu vou. Hernandes, mente que dá bom dia a jumento. Só se ele tá com o Hernandes, fala, só se ele quer morrer. Ele quer morrer. Naquele tempo que ele tava aleijado, que ele falava tudo, ele te apertava, que ele tava sofrendo. E ainda tem que ficar o pé atrás ainda. Porque doente, sem andar, ainda era frescando, mas o Major, gente, que o Major tá. Ô, que você regala. Pedal hoje é um pedal simples. Treinozinho só de Z1 mesmo, ou Z2. Dois iniciantes aí. Gente, a maconha já tá mais calejada. As meninas que é a primeira vez que quer fazer 30 km até hoje. Tá andando de bicicleta há pouco tempo. Tá andando de bicicleta há pouco tempo e a gente tá aqui pra poder apoiar. Batizar o rapaz hoje com uma viagem longa. 30 km mesmo, pra iniciar. Pra mostrar pra vocês que isso aqui é parceria. Qualquer viagem a gente tá dentro. A gente tá aqui é pra ajudar mesmo. A incentivar, pra apoiar. Tamo junto. E comprou a bicicleta. Tá com um dia já, mas rodava mais era aqui pela cidade aqui. Sempre chamava pra ir, mas tinha medo de ir. Ele disse que não aguentava. Bora, rapaz. Nós vamos junto, ajuda e tal. E hoje nós vamos aí. Sair com ele. O Arthur e o Marcondes. Simbora. Como é? E? Mas dá o gás. A viagem maior foi só lá pros colonos mesmo, né? Até agora foi. Pronto. Já vai andar 100 km hoje. Ah, quase 90. Só 10. Andar 30 hoje, Deus quiser. Lá no Smart City. Oi. Não, fui dar uma em dois. Mentiroso. Ah, é mentiroso. Que só eu. É até o Pentecoste hoje. Deus te abençoe. Eu também tenho padrinho, filha da puta. Esse padrinho. Deus te abençoe, meu amor. Era bem feito que a gente tivesse ido pro Mirim. Aí tivesse esperando nós, viu, mano? Vidão, mas a convida o home de vez pra vindo. E tá com óculos de paraquedista, viu? O ar que ele gastou gritando aí, eu acho que a gente sobe esse alto mais, não? Cadê o óculos? Rapaz, mas vai pular da onde? Eu quero reentrar cisco, meu olho hoje, cisco. Vixe! Dá bagunça, pessoal, aqui, bota pra cara aqui. Meu boçal, boçal! Rapaz, o homem tá todo de cross, viu? Agora eu bato 150 de novo, eu brinco no olho. Eu sei quando bota acessório novo. Quando o cara deixa acessório novo. Dá mais estímulo. É, dá estilo. Dá estilo, dá coragem.
que vem de coragem, pelo amor de Deus. Pois não é? Mas igual eu. Quando chegou lá na casa do Eduardo, eu pedi pra ir buscar o pai. Liga lá pro Pedinho aí. O Pedinho ia buscar na menina, Pedinho. Filha da mãe disse que tava em Fortaleza, mano. Eu tava, meu filho, mas eu sou rápido. Eu sou rápido. Sou rápido. Eu nem tinha como perder o batizado do meu filho, né? Não é doido, né? Vai chegar, pede a benção. Eu tava desesperado, já liguei pra cá, não liguei pro meu. Liguei pra tu. Liguei a dentinha, né? E eu chamando ele, o pai todo dizendo que tava viajando. Oi? Tá te perguntando? Pera aí. Caraca! Aí chega a rua aqui, hein? Por exemplo, tu vai subir o alto aqui, né? Aí tá no peso, solta o pé, alivia um pouquinho, passa, aí devagarzinho acosta de novo. Porque se botar força, aí ela dá justamente esse. Essa chibatadazinha, porque é peso. Aqui, ó, o jeito tá aqui, ó, pesado. Aliviei, ó, passei, ó. Coxei, coxei. Aliviei, passei. Coxei, coxei. O jeito que eu tô aqui, pesado. Se eu for passar, ela dá o tranco. Igual moto, moto você não tem a embreagem. Você não vai passar a marcha da moto sem segurar a embreagem, porque senão dá aquele mesmo jeito. É. Hã? É. Tá baixo não a cela não pra ti não? Tá pouquinho, né? Tá baixo. Ah, o tiro mais um pouquinho é melhor pra ti. A cabeça do alto. Deixar a perna mais esticada, senão não faz sentido. Dentro da rua, como anda pouco, é bom. A viagem longe. Pois é. Quem é? É o Mandala. É. Sim, o Hernandes voltou, foi? Quer o Thiago logo aí? Posso ir menor aquele logo? Até logo, mano, vai. Realmente foi demais. Tá. Uma dica que eu dou pra questão da altura do selim, a gente, pra medir o certo é através do cavalo, bota um livro e tal, pra medir a altura. Eu particularmente assim, mais rápido, a gente mede botando essa parte aqui, fosse o sovaco, né? Aqui no selim, estica o ponto do dedo até aqui no meio, o movimento. Tu sobe, mas aí tu tá aqui, tá assim, certo. Ó. Fica assim, é a altura já ideal. Tá baixo, tamanho certo. Maneira mais rápida, né? De a gente saber a altura. Vai, fica lá. Cuidado com o ponto de pé, tá bom pra ti. Bora. Galáctico! Depois de 3 semanas, depois daquela chibatada de 160 km, General Sampaio, tá aqui eu, ó. Tá no estilo, rapaz, eu dizer, mano. Tá, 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 100 km. É professor de educação física, mas você aguenta, isso é menino. Ele aguenta 100 km? Ele é professor de educação física. Aguenta, aguenta. Ele tá com uma mistura de voleibol com... Paraquedista. Paraquedista. De voleibol com... Paraquedista. Paraquedista. Tá uma mistura de tudo aí. Tá com uma mistura de tudo. Deu valor, bate.
Galáctico! Menino quer fazer a hora que tava no posto, né? É, dois já tava com umas três horas que eu comprei no posto, eu falei pra você oito vezes. Ele tá com falta de fôlego porque o óculos tá pegando no nariz dele assim, mas aí tá... Ah, não tá, não? Tá prendendo, né? Tá prendendo. Hã? Tá prendendo. Mas hoje era assim, né? Para que ele disse, rapaz, hoje eu tô Fatimal. Fatimal. É o quê, mano? Hoje eu tô Fatimal. É não? Quem pensar que é coisa boa, perde amizade, perde caloria. A gente tem que ganhar caloria, mas não vai perder não. Só tem a perder. Só tem a perder tudo, tudo aqui. É nada, até a vida você perde um pouquinho da vida. Tu é doido, mano. Aqui nós estamos. Peraí, nós estamos aqui na BR aqui. Nós estamos aqui 50% vivo e 50% morto. É isso. E os carros? Não é nós não, é os outros. Não é nós. Tu é doido, é? Respira. E aí, pega a carro aqui. Peraí, eu vou dar aqui a. Tem que faltar aqui o normal. Dá tanca, deu um hino aí, um hino, vai, por favor. Só um refrão, vai. Pois não é? Caminho todinho fazendo zoado aí. Aí. E mentindo. Aí deu um grito ali naquela hora, pensei que era um bode, uma coisa assim. Tá dentro do mato. Um desesperado. Ai. Bora na volta, eu quero ver você assim também na volta. Eu também fui assim! Nunca continuei, nunca! Ei, valeu, meu querido advoga! Hoje eu tô forte mal! Eu vou passar essa madrinha! Ai, meu Deus! Tá tremendo o óculos! Adelinha, Adelinha, me dá uma mão aqui! Abelinha, me dá mel na boquinha! Hoje eu tô forte mal!
horas que a gente pedala e não chegamos no eucalipto ainda. Naquele dia a pé, né? Tem uma pedrinha dessas aqui no meu sapato, tá incomodando? Pois é, era pra eu ter saído do curu ou não era? Aí, aí, tem passagem. Olha! Olha o leite! Olha o peixe!
tanto esse... Tá balado. Esse laringe. A minha laringe foi afetada. Entende? A minha laringe, meu advogado, foi afetada. Mas Paracuru é... Você não tá entendendo como é. Vamos para Curu? Vamos para o Curu? Tá bom até aqui mesmo, né, Ferenc? Chega, vamos para o Curu. Depois disse assim, rapaz, não aguentou o que tu me avisou? Fala o que eu digo, vamos para o Curu. Vamos para o Curu. Vamos para o Curu. Hoje eu tô Fatimal. Vai chegar até na hora que eu dou um grito. Vai lá, de boa! O animal faz que foi pra cara. O Arthur disse que tomou foi um susto. Aí eles pensavam que era um bode, alguma coisa, quando eles usavam o grito. Só o louco é hoje, Galate. Ele não fala em outra coisa a não ser da cama lá, da cama de grama. Ah, hoje... Vai se deitar lá hoje. Eu vou procurar o formigueiro lá, eu acho. E vai procurar quem foi que liberou. Não é o nome do rapaz lá que liberou, hein? É o Manel. Não contava com minha astúcia. Pronto, cortou. Ixi, ixi. Cortou o carro. Olha o carro, cara. O que tá falando é o carro que cortou. Ixi, o Mário disparou. Não sabe que deu a volta, não, sabe não? Olha a volta, olha a volta. Depois nós vamos ter que estar empurrando ninguém, não. Olha, parou, Galáctico. Aí dá tempo de filmar. É isso aí, olha, é isso aí. É isso aí, é isso aí, Jota. Uhul! Show! Bebe água. Olha o carro, olha os carros. E aí, Jota, cantinho bom, né, isso aqui? Aqui eu te dizer, logo no começo do começo. Também tem que pedir a remissão o vigia, viu? Aqui? Quem tá por aqui, mano? Qual o nome dele? O nome dele é Assis. É primo do Diego, né? Não, eu não sei se era primo do Diego, não. Sei que ele é Assis, o nome dele. Que é Assis. Quem que é Assis? Quem? Diz aí tu. É só porque é de mal. É, eles confiam, né? Porque é assim, mas aí. Esse local aqui. Esse local aqui, toda vida quando completava os 10 km, a gente parava aqui pra poder comer rapadura e beber uma águazinha. Toda santa vida quando a gente vinha do Curu, no começo do começo, sempre parava aqui, tomar água e comer rapadura sentado ali. Ninguém aguentava o percurso até o Cruatá. Sempre a gente parava na ida e parava na volta. Isso quando o Galáctico era peba. Foi. Tá no buraco aqui, que eu já tenho, eu tenho um negócio aqui. Deixa o buraco. Tá vendo? Tem um Hadouken aqui uma vez, viu? Oi. É Galáctico! Rapaz, eu pensei que era um formigueiro, um buraco, uma forma. Puxar um forró. Eu tomara que a mulher não veja esse vídeo, mano. Se ela ver esse vídeo aí, mano. Vixe, vou lascar bem, mano. Tomara que. Vai dar a entender o quê? Tomara que. Não sei, não, mas. Ei, Hernandes, deixa eu ir com esse óculos aí até ali, deixa. Deixa eu ir com esse óculos aí até ali. Pô, eu tô me protegendo aqui. Tá nem usando, mano.
Eu achei legal, mas emprestei. A foto tu usa de noite. Pode dar a foto. Seu? Quando o Hernani vem pro pedal, mas tá doido, ficar legal demais. Cara. Porque é melhor do que ir pro circo do. Tá muito perto. Como é galáctico? Tô sentindo que tá muito perto. O Jonathan bebe de novo, muito perto. Ah? Bebe mais não, eu sinto. Aqui dentro de mim sente. Eu tô tendo uma míngua aqui dentro. Uma míngua. E tá perto. E se ele beber, e eu tiver perto, nós vamos fazer um chamado pra ti. Chamado. Pra quê? Pra tu ficar vendo nós bebendo junto. Vou nada, homem. Você tá ficando doido. Por que, cara? Eu não vou, forma, rapaz. Pode ficar só olhando não, mano, tira golzinho. Não, não, mas... Por quê? Brigadeiro é brigadeiro, eu bebida, eu tô fora. Menina, nós dois. Vamos ver como é que é a compatibilização. Tu tá vendo que tu é advogado aí, tá ficando doido. Tá ficando doido. O John tá o seguinte, tá com quantos meses? Vai fazer 8 meses. 8 meses sem beber. Se ele beber, ele vai levar uma pizza dos galácticos. Vai. O tal do Albino ontem, quase se lasca na pizza que nós demos nele. Só na cadeciana e tudo. É. Quem beber, menino, tá lascado, viu? E eu bebo, tá aqui eu. Aê! Tá vendo aí? Bora. Bora, vai pra aqui, vai pra aqui. Show de roda. Partiu. Aí, fui! Fui, vamos qual o bar. O primeiro bar que de renda, nós para. Até o Marconi, aí, ó. Se beber, leva a pizza, viu? Não é nem Coca-Cola mesmo. Qualquer dia que eu me... Dia de segunda-feira. Dia que eu me invocar, eu pego uma cerveja, boto na bicicleta, eu bebendo e dando uma pisa nele. Aí. Aí, tá aí. Aí nesse dia, pode me dar as câmeras tudinho. Eu tenho o telefone e o teu, eu corro só filmando. Pra cadenciar. Eu vou só com a perninha quebrada aqui, ó. A marca é a confraternização aí. Ah, no... É pra pegar... Bar do Jabuti. É pra pegar, ó, a confraternização. Lá no terreno, as bicicletas tudinho, rebolar um bocado de solta caos dentro da piscina e rebolar as bicicletas dentro. Solta caos? Macho aí, tem hora que ele... Ele foge, é. Ele foge do planeta. Foge. Agora me segura, ele faz umas coisas aqui. Ixi. Ô galáctico, aí não para não, viu? É o MC... MC... Jonathan, filma aqui o MC Cabelinho. Ei, MC Cabelinho. Oi. Anda, não. Oi. E o bicho aí pega na orelha dele, pega tudo. É, é. É uns 5 total. Siga meus maus. Ah, cuidado. Os bons. Somente conselhos bons. É. Entendeu? É sim. Tudo que falou, eu falo bem, entendeu? Pois sim. Mas tem coragem de seguir os conselhos? Hashtag Jonathan. Posso entender? Pra cadenciar. Você já é de moto. Ele tem de moto, ele acompanha. Opa! Opa! Deixa! Como é? Eu vou recomendar um óculos igual o meu, porque usar direto. Por quê? Pra acabar com a olheira que ele tem lá no olho dele, roxo. Aqui é. Duas festas, dá? Pronto, essa festa de nas manhãs agora, toca aí o Playboy. Aí pode rolar 3, 4 fights da noite. Porque é tudo bem, gosto não. Cuidado! Quase chegando! É Paracuru ou não é? É Paracuru ou não é? Tem que perguntar o Marconi. Marconi! É Paracuru ou não é? Marconde! Ei, Marconde! Hello? Ei, Marconde! É Paracuru ou não é? Chama!
É pra entrar onde? Não é pra direita não, Marconi, pra esquerda, na frente, ó. Por quê? Pra esquerda? Caracas! Olha, cobrou! Ei, Marconi, é pra Paracuru, mano! Carro. Acho que eu vou buscar ele, ó. Vai, vai! Bora, bora! Paracuru! Paracuru! Paracuru, vamos! Como é? Agora que a bicicleta foi voada, amigo, pra cara daquela, tava no street, né? Flipou na hora. Mais antiado do que tu. É assim na liga. O bagulho é bacana. Mamãe catinha, Guido? Todinha, meu filhinho? Tem um bebedinho? Um bebedinho? Quando você estiver fazendo seus esportes no seu belo filho, você bebe muita aguinha, tá bom? Você bebe muita aguinha, quando você parar nos comecinhos, você tome geleia de macoca. Aquela geleia de macoquinha, tá bom? E é paracuru ou não é, mamãe? E a cama? Aqui é que tem que pedir permissão ao vigia. Bora, Manel, aparece aí, Manel. O Joatan conhece o homem aí. Vigia? Sim. Uma coisa tá perguntando, tem que pedir o vigia. Tem que pedir o vigia aqui, ó. Tá. Já subiu, mas tá por aqui, mano. É, mano, o Joatan já tá dentro, em cima. Mas porque eu reconheci ele. É o Diego. Não vai dar tempo de chegar pra ir hoje, não. Vai dar não. Pode, é o que for pra fazer, que não dá mais tempo não, que daqui não vamos pro Paracuru. Ô Galate. Ai. Obrigado, Senhor Jesus. Quantos km aqui, ô Jota? Quantos km? 13. 13? É. Não, dá mais, mano. Dá 13 e pouco. Dá quase 14. 15, mano. Estamos, né? Estamos aqui, graças a Deus, chegamos aqui na cama do Jota. De novo, repete de novo. Estamos aqui, graças a Deus, chegando aqui na cama do Joatan, que ele disse que aqui é melhor que a cama dele. Vou fazer... Fiquei bom a ripa da cama. Fiquei bom a ripa aí. Caraca, que deite. Deite mais não. Deite mais não, quebrou a ripa. Isso aí dói. É muito engraçado, hein, esse cara, mano. Ó, não precisa nem o possível do tiriripa, não. Tiriripa? Chama de palhaço, hein, mano. Viu aí? É só ir pro nosso canal que dá certo. Tem tudo lá, é, Jota? Hã? Tem tudo lá, é? Tem tudo. É show de roda, é isso aí. Tem tudo dimensionado lá. Top filmar o pé da hoje. Mas o Bernardo vem, eu fico alegre. Eu dei o rapaz pra desistir já, que eu tava esperando você no rio. Eu disse, eu não desisti, ele não vem não. São galáctico não. Foi bom, é? 160 km. E nós fizemos 160 km, ele não pedalou mais. Aí o último pedal que ele fez, tá fazendo nem agora. De boa, Arthur? Tô. Motozinho fazer os 30, né? Batizado, rapaz, hoje. Aqui não corre nem cama, não, ó. Aqui é o trezinho, meu patrão. Aqui é o trezinho, pô. Aqui não é cama, não. Aqui é o meu celular. Vem, Jota, pro trezinho, Jota. Vem, Jota. Vem, Thiaguinho. Ó, o trezinho. Vem, Jota. É o trenzinho, Joatan! É o trenzinho, porra! Olha o zoca aqui, ó, peraí! O zoca! Tem a formiga, baitão! Olha, em cima do telefone, rebolou o tempo não, rebolou o tempo não!
Ei, calma, meu dinheiro tá aí, meu dinheiro, cai. Caiu não, mano. Show de roda, isso aí. Então meu carro. Então meu carro também. Não, não, não. Não, não, não. Isso! Manda, segura pra cá, ó! Segura pra aí! Vai. Manda pra cá! Até 10! Vai. 2! 3! 4! Vai! Vem um pouquinho no grama, nem a pau! Pra cá, mano! Ah, pelo menos não é formiga não, acho que o problema aqui foi que apanhar o birrisco de uma cobra. E não, e tá os cachorros aqui da galera? Hã? Tem aqui um aqui. Vem os cachorros, vem. Você acha que o cachorro daqui cagar onde? Hã? Os cachorros das casas que você vai botar cagar? É aqui não. Você é doido, não confio não. Caga não aqui não, é aqui não. Pois se eu morasse aqui, você tava meio doido pra cagar. Se fosse... Que é o Intra Treino. Eu acho que não tava pensativo ainda do trenzinho. Tá sendo bom esse doce aqui. Eu tô achando meio rançoso, velho. Ele vai na metade já. Meu sonho! Vai na sua vez. Uma parte boa. Procurando uma parte boa. Vai na sua vez, já tá fez uma bananada. Aí botou doce de leite, goiabada, bolacha creme crack, tudo dentro dessa bananada. Quando foi no outro dia, fizeram um aniversário pra ele surpreso, tu pensa que ele quis comer. Alguma coisa. Não entrou nada não. A bicho ficou todo quadrado, bem lindo. E aí, foi que tu botou na bananada? Doce de leite, doce de goiaba, leite condensado, recheado, goiás que me craque. Comeu com a colher, foi? Dia. Comeu foi com a não, colher, velho? Não, de comida tá mentindo. Não botei, um bocado de cor dentro, nem me lembro. Só doce, só por doce. Um bocado de cor. Vai botar a banana mesmo, o leite mesmo, normal mesmo, e a o pau. A bicha rodou. Quase não roda. Mas ficou dentro. Eu comi com a colher, mano. E amassar o resto. Não desceu não. Não, o liquidificador não deu conta. Foi de jeito nenhum. E aí? Lavagem. Ah, tô puro. Primeira lavagem louca aí. Tá mais na minha vida. Desde esse dia pra cá que eu não tô mandando nada. Opa, boa tarde. Ah, tá. Mas também, quer o quê? Só botou o toque com a maluca dentro, não foi? Deu o quê? Um copo? Deu um copo? Eu já tô ninho. Pois é, o copo liquidificador. Eu tô ninho. Comi por isso que vai sair uns 4 vezes em dia. Pelo amor de Deus. É porque você não sabia da palavra de hoje, naquele tempo. Porque se eu soubesse, eu dizia. Eu ia ver na assim, ó. Eu tô fatimal. Vê se madrinha. Ô madrinha, mano. Vê se a mamãe. Vê se minha professora. Vê se minha própria mãe. Olha, mãe. Bora, Jardel! Ei, o cachorro tá onde ali na grama, Hernandes? Olha o que o cachorro tá fazendo. Aí. Não, aqui é educação. Mas por lá não. Falei pra cá, mas por lá não. Peraí que ele não bateu lá não. Tem uma cerca. Só tem ele aqui. Só tem ele. Deitou o cachorro. Não dá pra dar o zoom. Pra onde agora, Hans? Para a coroa. Para a coroa. Tá de rosa. Quem? Rosa de choque. Rosa que dá choque, pronto. Ixi, Maria. Um buraco eu não vi. Sabe as meninas aí? Opa. E aí? Nós vamos lá pelo meio caminho aqui mesmo, nós vamos lá procurar tá. Bora. Por aqui, pelo outro lado.
Por aqui mesmo. Aqui, pelo outro lado. Vou por aqui agora. Tá errado aí, mas aí é contramão. Deixa ele. Vai voltar não. Te apresento o meu amigo. O Hernandes comeu doce de leite e ficou bruto, viu? Oi? 16. Ah, por hora, 18,5. Dezenove. 20. Opa, chefe, bom. Galáctico! Acho que ele vai sair, né? Onde é? O doce, o doce vai sair da porra. Ei, John. Na outra. Peraí, ó, direito. Aqui é. É. Rapaz ali, ele é burro. Ah, é burro, né? Aqui é. Aqui, ó, Rony. É. Quer que ele tá filmando, né? Tá. Vamos descer. Pegou a parte do doce. Tá lá, tá agora, hein? Ah, vai ele, ó! Rapariga! Filma agora, maldito! Vem não, boa fim! Olha o bagulho que tem, meu pai do céu! Meu Deus do céu, viu, mano? Ah, o carro que a veia assim leva lá perto. Oi? Não! Morde de trás! Pode de junto! Pega o. Tem visão, ó! Eu fico aqui na noite. Ou não, não é pra ir não. Eu vou ir por meu pneu. Passagem ali, né? Ali, ó. Ali é onde para os trens ali, né? Aqui era um campo, aqui, ó. É, ó, tem uma. Rapaz, é uma aranha também ali, ó. Rapaz! Aqui. E os manchas, viu? Aqui era um campo, mas era um rolinho, jogava muito aqui também, ó. Nunca andei não, por aqui não. Era um campo, eu joguei muito campo ali, ó. Não, aqui era ruim demais, aqui era feito pra pegar pra só tirar aí, ó. Rapaz! É campo de areia, pessoal. A garagem é do trem, é? Baixar. A garagem do trem aí, é, Marcão? Ah, já tem. Guarda do trem aí, é? É. Campo? Era um campo. Aí era. Aqui é de areia. Era o campo, se não me engano, era o campo ferroviário. Não. Aqui do prato. Opa! É. Tá aqui, ó. Aqui é o campo
Era o campo do ferroviário, a gente jogava ali, jogava na Boa Vista, jogava ali. Cabe quantos trem aí dentro? Aí de brinquedo cabe muito fácil. Ei, Barão! Ei, Barão, meu chapa! Gostei, viu? É um galáctico mesmo. Eu tô cego dos olhos! E aí, como foi a viagem? Agora bebe água de coco com as costas do Hernandes. Como foi a viagem? Foi boa. Show de bola. Sentiu nada não? Show, show. Dá pra ir de novo, pra tá agora, se quiser. Então, pronto, viu? Ó. Vamos começar agora. Agora, viu? Fez 32 km. Acostumado a andar só 10, 10, 10, 10. Viu? Eu sou iniciante, basta querer. Querer consegue de boa. Basta querer, mano. Dá certo. Mas um trem de massa. Água de coco. É isso aí. Aí, eu preguei, né? Eu preguei morrinho, ó. Eu bolei até o capacete, foi longe. Louco, velho. Aí a gente fazendo aqui a nossa brincadeira. Os dois casal aqui morrendo, deixa graça, mas é parte do. Cadê o parceiro que foi batizado, mano? Aqui, o parceiro foi batizado. Ei. Quanto, hein? 32. Não, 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 no meu coração aqui. Só fé no pescoço. Show. Aqui tua parte, eu dou a fala de galho e vou malar. Hoje, o pedal hoje foi hashtag Fatimal. Madre, graça, meu bom Deus, que não falou besteira. Obrigado, Jesus. Quero ver, foi pra falar fé, né? Um pouquinho, ó. É, mas tem que dizer assim, vence, madrinha. É não, ó, é nota mil. É nota 10, não, é mil. Show de roda, isso aí. É. Chama. Cala de cor! Isso, liga, droga. Vamos para o grupo? Vai lá, grupo. Olha assim. O grupo é nada do grupo. Essa aqui foi boa, mano. Eu morri engasgado com isso. Foi. Ai! Só pra abrir aí. É, pô, velho. Ai, ai, ai. Se eu pegar no meu coração aqui, eu disse que era no pescoço. Acabou o vídeo, mano. Por isso que é ruim. Vou estar gravando o vídeo, o cara se meter no vídeo e estragar o vídeo. Gravando o Jonathan diz assim, ó. Estragou. Por aí. Estragou o vídeo, mas eu corto. Eu corto. Show, papai. Faz mal. Faz mal, vai. Foi isso aí. Eu errei, né? Aí jogar a bola ainda vai, ó. Acabou uma ponte. Mesmo adendo. Vê se mamãe. A juventude nunca morrerá. Ele tinha jovem ainda. Tá cego o quê? Show! 32 carros. Eu tô cego! Valeu!